Um dos maiores vilões da barulheira na suspensão da Axara Picasso. Mas tá fazendo, fica como se fosse aí depois Eu não tô entendendo não, você tem que me explicar direitinho. resolvi nele, foi mais o barulho, Ele tava... Eu faço e ele quebra, eu faço de manhã e ele quebra de noite. Então um dia eu me zanguei. Escuta aqui esse barulho para ver se já aconteceu com o seu carro. entendeu? Então acompanha esse vídeo aqui que nós vamos falar sobre bieletas. O que é bieleta? Peça que faz parte do sistema de suspensão, ela fica posicionada na barra estabilizadora do carro, transmitindo os movimentos compensatórios dessa suspensão. Ela é muito utilizada para curvas, inclinações da carroceria e quando o carro passa em desníveis. Tem um papel fundamental para garantir a estabilidade do carro nas curvas e garantir a maior segurança. Essa bieleta também garante que o pneu esteja com o contato correto no solo e garantindo o alinhamento do carro. Então, quando o seu carro está com problemas em bieletas, pode ter certeza que também vai acontecer aí um desgaste irregular dos pneus. O carro vai estar puxando mais para um lado ou para o outro. E essas bieletas, elas costumam se desgastar bastante quando você utiliza terrenos irregulares, quando você utiliza... você dirige e trafega por ruas muito esburacadas. Normalmente, gente, os carros que têm carroceria alta, teto alto, tipo a Axara Picasso, que tem uma altura considerável entre a base onde você coloca os pés e o teto aqui em cima, então é um carro alto. Então, carros assim, eles costumam estragar bastante bieleta. A bieleta, ela ajuda a segurar esse balanço lateral da carroceria. Então, carros altos costumam estragar com maior facilidade as bieletas. Então, a Axara Picasso não é diferente. A Axara Picasso costuma estragar bastante bieleta. Isso não é uma característica só de carro francês. Existem carros nacionais que têm carroceria alta. Não necessariamente são carros altos do solo, mas que tem carroceria alta, costumam estragar bastante também bieletas. Um dos carros que vários proprietários reclamam que também estraga bastante bieleta são as Merivas, as Fiat Idea também costumam estragar bastante bieleta. Então você precisa também estar ligado nesse assunto, porque a Axara Picasso também é um carro que costuma estragar bastante bieleta. Essas bieletas, elas precisam constantemente estar sendo verificadas e lubrificadas. A falta de lubrificação nesses pinos que conectam as bieletas à suspensão e à barra estabilizadora devem ser sempre lubrificados. Então, quando você tem um carro que tira da concessionária, quando você volta a cada 10 mil quilômetros, normalmente eles fazem essa verificação e lubrificam esse sistema. Quando os carros deixam de fazer as verificações nas concessionárias, esse serviço ele é esquecido e aí causa bastante problemas também nas bieletas. Como você identifica que as bieletas estão com problemas? Com um barulho, existe um barulho característico, é um barulho até semelhante a um porta-mala aberto, é um tuk-tuk, uma batida constante que pode aumentar com o passar do tempo e não tem como o seu carro estar com problemas nas bieletas sem fazer barulho. Dentro do veículo, com o som desligado, você consegue escutar de dentro da carroceria. Então é um assunto que você precisa estar por dentro, porque todo carro tem, e ela é uma peça que é muito responsável por garantir a dinâmica de alinhamento do carro, de trajetória do carro. Então é uma pecinha pequena, mas que quando dá defeito, ela costuma trazer bastante incomodação para o proprietário. Se você gostou desse tipo de conteúdo, curte aí, se inscreve, deixa o seu like, pode comentar bastante aqui nos vídeos que eu leio todos os comentários e vamos aprendendo juntos a cuidar das nossas Axara Picasso. Um abraço a todos, fiquem com Deus e aguardem mais vídeos. Tchau, tchau! No próximo vídeo.